Ver um túmulo danificado é coisa que mexe com quem vai ao cemitério, independente de ser parente ou conhecido. O local que deveria ser de descanso eterno, de respeito aos mortos, amanheceu no último sábado assim, com invasão possivelmente noturna e muitos prejuízos. Desta vez os túmulos não foram alvos para furtos. As pessoas que entraram aqui no cemitério tinham o um único objetivo de praticar atos de vandalismo contra os túmulos que tinham vidros. Este daqui foi poupado, mas o túmulo bem em frente, este aqui, que tinha o um vidro, foi completamente destruído. Aliás, os atos de vandalismo estenderam para outros túmulos. E foram muitos mesmo. A intenção foi danificar o local que guarda santos ou retratos de familiares ali sepultados. Não se sabe por qual motivo os vidros foram quebrados aleatoriamente. Também não foi identificado qual objeto usado para danificar os túmulos. Em poucos deles, os vasos também foram quebrados. A administração do cemitério vai fazer o levantamento de quantos túmulos foram danificados. O local de maior concentração dos atos de vandalismo. Foi na área de expansão do cemitério, ao lado dos bairros Mutirão e Minerva. Aparentemente, nada foi furtado, restando somente os danos materiais e sentimentais de mais um ato de vandalismo no cemitério municipal. Essa ação delituosa é tida pela administração como uma represária de desocupados que ocupam o cemitério para atos ilícitos. Normalmente, quando há um dano sem roubo, é normalmente é a retaliação de alguma atitude do poder público. A gente vê que durante o endurecimento, e nós tivemos nos últimos tempos no controle do fluxo, principalmente fora de horário dentro do cemitério, nós sofremos com isso. O reflexo vai ser mais investimento para colocar mais pessoas para controlar o bem público. Infelizmente, as pessoas que muitas vezes buscavam o um cemitério não era para visitar ou por questão sentimental. Era por uso ou comércio de drogas. E a gente tem endurecido, isso é um parte do reflexo.